O ano começa e com ele as tradicionais despesas que mexem no orçamento do maranhense. PTU, matrículas escolares e o tradicional imposto sobre propriedade de veículos automotores, que é o IPVA, que desde o dia 2 teve a tabela de pagamento do exercício 2020 divulgada pela Secretaria de Estado da Fazenda. Diferente do ano de 2019, o governo do estado do Maranhão determinou que o vencimento da cota única do IPVA seja pago junto com a primeira cota do imposto, apenas no mês de março. Quem optar pelo pagamento antecipado até o dia 28 de fevereiro terá desconto de 10% no valor do IPVA. O pagamento poderá ser feito em cota única ou parcelado em até 3 vezes com o pagamento da primeira cota, de acordo com o final da placa dos veículos. As cotas têm que ser pagas até março para cobrança em abril. Tem as cotas, são 3 cotas, né? Você tem o desconto sendo pagando tudo uma cota só, e tem a questão de parcelamentos, mas tem que ser até abril de 2020. O contribuinte que optar pelo parcelamento deverá quitar as cotas em ordem crescente, de forma que o pagamento da segunda cota fique condicionado ao pagamento da primeira, e assim sucessivamente. Em conversa com a diretora do Ciretran, Andréia Guimarães, ela detalhou a tabela de pagamento do IPVA 2020 e também falou a respeito das mudanças do DPVAT. Em relação a 2019, o IPVA não mudou nada, né? Então tem que ser pago até março, final de março, para ser cobrado em abril já. Temos mudança em relação ao DPVAT, que o DPVAT, o seguro obrigatório. Vamos falar um pouquinho em relação a 2019. 2019 ele já começou com um desconto. A partir de janeiro já saía carros com valor de R$ 16,00 e motos a partir de R$ 84,58. Só que ao final do ano de 2019, em novembro, tivemos uma medida provisória do presidente que cancelava o pagamento do seguro obrigatório. E isso só durou uma semana e meia que o Supremo Tribunal cancelou, retornando o valor sendo obrigatório pagamento. Uma semana depois, isso é bem complexo, então é para a gente entender, menos de uma semana depois, o Supremo, como já tinha cancelado, né, o presidente lançou outra medida provisória com descontos, 68% no valor para automóveis e 86% para motos. Só que hoje, dia 3 de janeiro, o Supremo cancelou novamente esse desconto durante essa semana que correu e voltou o valor normal, que já era de janeiro de 2019. Carros no valor de R$ 16,00 e motos no valor de R$ 84,68. Então continua tudo normal o valor do DPVAT.